Nino, o elefantinho que aprendeu a ouvir o coração. Nino era um elefantinho curioso e de orelhas grandes, não só para ouvir os sons da floresta, mas também para sentir o mundo com atenção. Depois de descobrir o poder do silêncio, algo diferente começou a acontecer dentro dele. Mesmo quando tudo estava quieto, Nino sentia um tum-tum suave no peito, como um tamborzinho calmo marcando o ritmo do dia. O que será isso? Pensou ele, colocando a tromba sobre o coração. Naquela manhã, Nino saiu para caminhar pela floresta. Os passarinhos cantavam, o vento brincava com as folhas e os outros animais corriam de um lado para o outro, sempre com pressa. Mas Nino andava devagar. Ao passar pelo lago, viu sua amiga Tuca, a tartaruga, preocupada. "O que foi, Tuca?" perguntou Nino com voz tranquila. "Estou confusa. Todo mundo diz o que eu devo fazer, mas não sei o que eu quero", suspirou ela. Nino fechou os olhos por um instante. Ficou em silêncio, e então ouviu seu coração. "Quando fico assim", disse ele, "eu escuto o que sinto aqui dentro. Às vezes o coração fala bem baixinho." Tuca tentou, respirou fundo, ficou quietinha, e, de repente, sorriu. "Ele falou comigo", disse ela. "Disse para eu ir com calma." Nino sorriu também. Mais adiante, encontrou o macaquinho Léo, pulando de galho em galho sem parar. "Você não cansa?" perguntou Nino. "Um pouco, mas tenho medo de parar", respondeu Léo. Nino sentou ao lado dele. Parar também é um jeito de cuidar de si. Eles ficaram alguns segundos em silêncio. E Léo sentiu o coração desacelerar. Quando o sol começou a se despedir, Nino voltou para casa. Deitou-se na grama macia e colocou a tromba no peito mais uma vez. Tum, tum, calmo, seguro, presente. Nino entendeu, então, que ouvir o coração era lembrar quem ele era por dentro, mesmo quando o mundo lá fora fazia barulho demais. E naquela noite, o elefantinho dormiu tranquilo, sabendo que sempre poderia voltar ao silêncio, para escutar o que realmente importa. Nino, o elefantinho que aprendeu a esperar. Nino era um elefantinho gentil, mas havia algo que às vezes deixava seu coração inquieto: a espera. Ele gostava quando as coisas aconteciam logo. Quando o dia nascia rápido, quando os amigos respondiam depressa, quando as respostas vinham sem demora. Mas naquela manhã, algo foi diferente. Nino acordou animado para brincar perto do rio. Porém, ao chegar lá, percebeu que o caminho estava bloqueado por troncos caídos depois da chuva. E agora? Pensou ele, sentindo um aperto no peito. Os outros animais tentaram empurrar, correr, reclamar. Nada funcionava. Nino lembrou-se do silêncio. Depois, lembrou-se do coração. Sentou-se à sombra de uma árvore e respirou fundo. Tum, tum. O coração estava calmo, mesmo sem respostas. Enquanto esperavam, algo curioso aconteceu. Os pássaros começaram a cantar. A água do rio fez um som macio. O vento trouxe cheiro de terra molhada. A espera começou a ficar diferente. Logo, a senhora coruja pousou em um galho. "Às vezes", disse ela, "o caminho se abre sozinho quando aprendemos a esperar." Pouco a pouco, o rio foi levando os troncos. Sem pressa, sem força. Quando o caminho finalmente ficou livre, Nino sorriu. Ele percebeu que esperar não era perder tempo. Era dar tempo para as coisas encontrarem o próprio ritmo. Naquela noite, antes de dormir, Nino pensou: nem tudo precisa acontecer agora. Algumas coisas precisam apenas acontecer. E com esse pensamento leve, o elefantinho adormeceu, confiante de que o tempo também sabe cuidar. Nino, o elefantinho que descobriu o valor do pouco. Nino gostava das coisas grandes. Grandes brincadeiras, grandes passeios, grandes histórias antes de dormir. Mas naquele dia, nada parecia grande. O lago estava raso, a floresta estava silenciosa, os amigos estavam ocupados. Nino caminhou devagar, sentindo o peso de um vazio estranho. Será que hoje não vai acontecer nada especial? Pensou. Ele se sentou perto de uma pedrinha brilhante no chão. Era pequena, quase invisível. Nino a observou com atenção. A luz do sol tocava a pedra e devolvia um brilho delicado. Ele ficou ali, sem pressa, sem expectativa. De repente, percebeu o som da própria respiração. O calor suave do sol na pele. O cheiro das folhas ao redor. Tudo era simples. E tudo estava ali. A tartaruga passou lentamente e disse:
O pouco também sustenta o coração, Nino. O elefantinho sorriu. Naquele momento, ele entendeu que nem todo dia precisa ser cheio. Alguns dias precisam apenas ser inteiros. À noite, Nino deitou-se tranquilo, segurando a pedrinha perto da cama. E antes de dormir, pensou: hoje foi pequeno, e foi suficiente.